E aí, como é que passou? É, graças a Deus, bem. Foi bem no hospital? Bem, graças a Deus. Deus abençoe. Boa tarde, senhor? Dona Terezinha. Bom, tudo bom? Graças a Deus, bem, senhor. Eu fiquei muito feliz quando a senhora me convidou pra vir aqui, viu? Ah, é? Porque eu falei assim, poxa vida, perdeu uma chance, mas aí a senhora falou, venha, eu falei, vou na hora. Então, eu falei, levar um poste caldo, mas depois... Dá tempo, assim, né? Tá aqui, né? Bom. Legal. É, então, que bom que vocês vieram. Então entra aí. Com licença. Oi? Pode entrar. Ô, dona Terezinha, a senhora tá chegando agora, né? Foi uma meia hora que nós chegamos. Não, então, mas aí eu queria saber da senhora. Quer esperar um pouquinho para fazer o biscoito ou vamos começar a fazer agora? O que, que a senhora acha? É, pode ser, porque eu não vou. Tô mexendo no fogão a lenha ali fazer uma. Ah, é? Quer dizer, com a carninha para adiantar, sabe? Ah, tá bom. Porque a Penha vem aqui, eu vou adiantar, né, Penha? Ah, vamos, mãe, se o Chico ficar. Nós vamos ter que jantar aqui? Não. Se você quiser, eu vou brigar, né? Só não vai brigar com a gente se não quiser, né? Não, não vou, né? Eu tô fazendo um longo. Então eu vou lá com o seu Antônio pra ele me mostrar as plantas um pouco. Pode ser. Tá bom? Pode ser. Tá joia. Beleza. Aí depois ele vem, mas vai. Depois a gente faz o biscoito aí. Tá bom. O senhor pode mostrar as plantas pra nós, Antônio? Vamos lá. Então vamos lá. Sim. O que é isso? Então, madrinha, trouxe lá de Poços de Caldas. Diz que é araçá da serra. Você já viu? Sabe que pode que comer? Bonito. Ah, eu achei muito bonito no chão. Aí eu perguntei pra moça. Ah, você achou no chão? Na árvore, assim, onde a gente foi almoçar, sabe? Uhum. Aí ela falou que é araçá da serra, mas aparece uma laranjinha, parece, né? Uma laranjinha, mas não tem cheiro, e, não. É tipo aquele orvalha, né? Parece, mas orvalha também, é. E o araçá também, mas o caroço dela não é igual ao araçá. A senhora já botou na boca? Não, eu não botei, não. Ó, o caroço dela é igual a pitanga, tá vendo que tamanho? Ah, ó, parece o caroço daquela cabeludinha. Isso, e o cheiro é enjoativo. É enjoativo? Pra você ver. Ah, mas acho que não mata, não. Diz que é amargo, não sei. Ah, eu comi. Ele gosta de coisa amarga. Eu gosto de coisas diferentes, não, né? Não é amargo, não. Não é amargo, não. Não? Ó, come aí, Pen, pra você ver. Não é ruim. Não tem gosto de melão, daquela bolinha do melão de São Caetano, aquela vermelhinha. Parece, não tem, não parece? Parece, então, sim. É. Parece mesmo. Então. Ah, não vão querer semente. Então, eu trouxe, eu falei, vou levar, é diferente, eu nunca tinha visto. Eu trouxe também a mudinha do açaí, com o senhor, e trouxe a... Ela falou que era assada serra. Tomate. Araçá da serra. Então, nós temos araçá, mas aqui é que nem goiaba, né? Vamos mandar lá, Santana? Tá bom. Precisa de bota ou não? Não. Não? Depois eu vou te dar. Fica à vontade, pai. Ele quer descansar, né? Já trabalhou muito hoje. Ah, onde que o senhor quiser mostrar? Essa aqui tem. Que área que tem aqui, Santana? Essa é 550 metros aqui. Aham. Uhum. E tem 600 por lá de cima, né? Então dá 1150, né? 1150. Legal. Vocês estão aqui desde quando, São Antônio? Nós estamos... Ah, eu vim para Cruzeiro desde 92. Que eu vim para cá. O senhor que construiu a casa ou não? É, eu construí isso aí. Uhum. Eu e a mulher, né? Ah, ela ajudou também? Ela ajudou, porque nós dois trabalhando, né? Que legal. Trabalhando e fazendo, porque não tem como, né? A pena que esse terreno aqui só serve para mandioca. Para outra coisa não vai. Não vai, porque a terra é muito ruim. Eu fui calcar, fui adubo. Não adiantou? Não, só perdi dinheiro. Mas é que lava muito, né? É. Na chuva lava. É, porque eu mesmo com o capim que eu capino, eu não queimo nada. Só então, tem que deixar em cima da terra, no mesmo lugar, né? No lugar para apodrecer, para dar esterco. Mesmo assim não adiantou? Não adiantou. Porque tem gente que queima tudo. Não, ah, ainda não mais num lugar desse não presta, não, né? É, pra você ver. Olha, cara, a terra é muito fraca. É. A bananeira. Bananeira também não foi pra frente. Foi, plantei, põe adubo tudo nela, mas não vai. Não vai. A terra é muito devagar. E aquela pedreira que tem ali, ó? Aquela, a pedra cruz. Então, aquela pedra o pessoal explora? É, explora ela, sobe lá em cima. Ela tem aquele quadradinho por lá, né? Tá vendo? Não, então, mas eu tô perguntando, se explora assim pra quebrar, pra fazer calçamento? Ah, não. Lá ninguém mexe. Ninguém mexe? Não, lá é escalada só. É escalada, tem uma escala e der. Aquela quadradinha que tá lá, tem um dorme lá em cima. Ah, eles dormem lá? É, faz acampamento lá em cima. Uhum. Lá diz que é uma baixada boa, eu não subi lá não. Dando por lá. Minha filha sempre vai lá. Ah, ela gosta, né, de escalar da Gorete. É, agora ela vai lá. A turma sobe com a pedra, ela sobe e desce na corda ali. É.
Também é doido. É, não é que eu não tenho coragem, mas eu prefiro não fazer. Eu também não. Legal. Não arrisco não. Aí, aqui tem galinha. Ah, só tem as galinhas aí. Aqui tem que entrar. Aqui é o mesmo que caiu. Pode entrar? Pode, pode entrar. Olha, o senhor quer caixa de ovo? É? O senhor quer caixa de ovo? Daquelas de guarda-ovo? Tem. Não, mas eu tô querendo dar pro senhor porque eu tenho muita. Ah, tem. Tá aí no carro. Ah, tá. O senhor usa elas? Uso. Sempre que negócio, é. Legal. O senhor vende ovo, então? É quando tá sobrando, né, gente? Quando tá sobrando. Esse verãozinho, tá, a galinha tá produzindo menos. É que até o verão, né? Que ela é, nessa época de trovoada para um pouquinho, para um, né? Pouquinho. Mas é, sempre tem que vender. Engordando os franguinhos. Tudo caipira, é. Tudo caipira, né? Mas o senhor não solta eles? Espera crescer um pouquinho para soltar. Ah, o senhor espera crescer? É, crescer um pouco. Mas o senhor solta aqui mesmo nessa área? É, solta aqui na área. Ah, mas tem largueza aqui, né? Tem aqui. Ali para trás tem. Tem, eu vou dar a volta ali. Aí a gente vê. É, aqui é ruim de passar, né? Aí eu vou vamos filmar a galinhada um pouquinho. Se ela vai bicar aqui. Ela tá invocada. Ela tá invocada, ela tá pensando que é comida para ela. Aí, tem uma jabuticabeira que eu plantei. Jabuticabeira. No meio do galinheiro ela vai dar bem. Vai. Quando só não tiver mais aqui, né? É. Isso aí é uva? Isso aqui é uva? É uva, é. É uva. Já deu? Já. Esse ano deu pouco. Opa, tem galinha pra fora aqui, ó. É isso. Essa é ganizezinha? É ganizezinha. E aqui o bicho não pega, assim, gambá, essas coisas? Tem parecido. Tem, né? Tem. E como que o senhor faz? Ah, deve ter levantado aí, de noite, de barulho. Ah, o senhor levanta e vem espantar eles. Espanta, tem pra ir embora. Nossa, tem um monte aqui. Tá na hora de soltar esse aí, né? Amanhã vai soltar, semana vai soltar, porque ali ia soltar ontem, mas como não é com o calda. Aí não deu, né? Falou, não, deu, mas tem que estar junto, porque estão lerdos. Solta aí, os outros que estão batendo tem que estar olhando. É porque é a primeira vez que eles vão soltar, né? Soltar, vai andar, né? É. Aí. Mas o São Antônio, eles não sentem falta de tomar luz do sol? Não, porque esse é o caipira, né? Tá, mas então, mas isso aí é, já tá com bate. Quanto? 2 meses já, né? Já. Isso aqui é porque aqui o sol bate. Ah, de manhã bate. De manhã bate, porque o sol trabalha aqui. Sei, ah, ele anda por aqui. É aqui. Até a tarde bate tudo aqui. É porque tarde. Eu acho que esses bichos, se ficar sem tomar sol, não presta, não, né? Não presta, não, tem que tomar sol. Esse galinheiro já é feito, já no jeito de pegar sol. Uhum. Aí a divisa minha é isso aqui, daqui pra cá. Pro lado de lá é outra pessoa. É outra pessoa, é. E aqueles franguinhos que estão pra fora é seu? É, daqui é que sai. É a galinha que tá com 21 pequenos. Mas ela chocou. Ela sai por algum vão ou ela voa? Eu não sei onde é que você não acha. Sabe por onde que é. Eu não sei onde é que eles acham o vão, que eu procuro no ar. Não achou, né? Eu acho que ela voa por cima, porque os pequenos passam. Os pintinhos passam por buraco. Passam por buraco, é. Eles passam, tá? Consegue passar. Bicho é danado, hein? Ah, a galinha acha. Agora o galizé não tem rico, o galizé passa. Galizé passa? Galizé voa. A voa? A voa. O galizé não tem Arthur, velho. Não. Não, o bicho é danado. E se eu não gosto de cortar a asa dele? Não, porque aqui não tem o que estragar, nem então não te deixa. Uhum. Porque o vizinho mesmo já mandou. Só pode acertar aqui. Pode soltar. Que é fácil e tal, não tem problema. E gavião, não pega? Pega. Se soltar pequeno, pega. Ah, por isso que o senhor espera. É, espera crescer pra depois soltar. Ah, por causa do gavião. Ah, se pega pequeno, dá um trabalho. Já, esse dia atrás saiu o galizézinho e subiu ali. Ah. Berreirão, subi aqui correndo e o pintinho conseguiu escapar do gavião, mas morreu, não aguentou. Não, aí peguei a trouxa, mas não teve jeito. Mas era pintinho de galizé? É, aquele, o gavião judiou dele. É. Juntou, né? Arrancou um pedaço dele. E só essa cerca de bambu é o senhor que faz? É, eu que faço. Pro lado de lá é seu também? É, meu aqui tá na estrada. É reto. Ah, vai até na estrada lá. Na estrada. Ali se eu planto alguma coisa ali atrás? É, eu ia formar. A mulher tá querendo plantar, fazer uma hortinha, mas planta, mas não sai. A terra aqui não. Não sai? É. A terra é muito ruim. Mas nem com esterco de galinha? Esterco, sai com a belezinha daqui, de repente ela já começa a murchar e. Que estranho. Aqui tá, nem entra. Tá. E nem entra. Nossa, que estranho se eu falar isso. É, a terra aqui é muito ruim demais. Não tem. Eu pus terra aqui, eu pus isso aqui de terra preta, estercado. É? Isso aqui tá acabando e plantemos, sai um pedacinho e já vai. Esquisito. É porque é muito saiba por baixo, pedra. Muito saiba. É, terra muito ruim. Mas não sai nada, nenhum tipo de coisa. Não, sai um pouquinho, mas já come, logo começa a morrer. É. Aproveita.
Mas ó, essas árvores sim que saem. A mangueira tá bonita, o abacateiro também, o urucu também. Eu fiz um buraco de 1 metro, na época, metro de fundura, 1 metro quadrado, e fui terra e fui dentro, por isso que tá mantendo. Isso aí tá mantendo. Tem 1 metro de roda lugar, porque aqui é terra de aterro. É saibro, não é, como é assim? Rapado. É rapado, né? Rapado, isso, tirou e ficou saibro, pura pedra. É muito ruim, é? Muito ruim, é triste. Legal. Vamos filmar a galinha no balaio lá. E esses, não sei se vocês chamam de balaio ou de jacá, isso aí? É, jacá. Jacá. É. Quem que faz? Esse aqui é um rapazinho lá das Animas que fez pra mim. Uhum. Porque eu não tinha taquara, se eu tivesse eu fazia, né? Mas ah, você sabe fazer? Sei fazer. Agora, então, como dá pra lá, eu vou fazer. Porque lá, lá tem bambu, né? É. Você faz com taquara comum, não? Eu faço bambu. Eu vou fazer, eu vou fazer com bambu, porque não tem taquara. Né? Sei. Porque a taquara do mato, né? É difícil pra você estar arrumando. Né? Aquela que dá mais deitada, assim, é isso? Que é bem, a parede mais fininha é essa? Não, bambu é bambu. Você escolhe o bambu de o verde para fazer o esteio do primeiro ano e para instalar do segundo ano. Sei. É um bambu mais não maduro demais, porque maduro não dá para fazer, que é seco. Tem que ser mais verdolengo. Tem que ser mais verdolengo. Mais verdolengo. Maduro é muito. De um ano para o outro. De um ano para o outro. De um ano para o outro. Você dá esteio, dá taquara boa. Taquara boa. É para bambu mais velho, é só para cerca, Ah, aqui? Ah, tem. Será que tem pintinho aqui embaixo? Tem, né? A outra saiu correndo. Porque lá não sei o que vai no ninho, mas não bota. Ah, é? Capuito lá. Tá com defeito. É, tá aqui. Quer escapar, né? É. Então vamos sair logo. Olha lá, feche logo. Tem uma branca, ela voa por cima. O bicho é terrível. Ah, galinha tentada. E se descobre o lugar. Descobre pronto. E a mulher que gosta de criação. Aí tem que... Ah, mas é bom, né? Ter um ovinho em casa, né? Quer olhar aqui dentro? Quero. Será que dá pra nós subir aí? Dá. Vamos voltar pros tempos de criança. É. Tá cheio de bagunça dele. A bagunçada das crianças? É, pode subir também. O senhor que construiu? É, eu construí pra ele. Olha que gostoso. Eu fiz, puder a vontade aí, não. Aham. Uhum. Põe luz tudo pra ele. Apêndice que... Porra, cuidado. Aqui, ó, agora que eu vi. Ah, marimbondo, hein? É. É, tem que tomar cuidado. É. Então eu fiz a casinha pra ele. Diz que as crianças dormem aí, né? É, dormiram no Natal do ano passado. Esse ano não dormiram não, mas no ano passado eles dormiram aqui. Uhum. Acabei de fazer a casa antes do Natal pra eles. Uhum. Presente de Natal pra eles. Ah. Já, até minhas filhas, duas filhas, dormiu junto com eles aqui. A criançada vai ficar tudo com inveja. Ah, contente. Bom, vamos tomar cuidado, porque olha quem está ali em cima. É. Esse aí. Nossa, tomara que não venha picar nós aqui. Esse também é ouriçado, né? Ouriçado. Eu não vi agora que eu vi. É. Não pode fazer muita batida na madeira aí, né? Não. Isso é terrível. De manhã eu pego a casa por ele e tudo. Né? É, de manhã tudo bem. Mas agora não dá, não. Aí, seu Miguel. Eu falei que o senhor pediu pra pegar manga. Eu não quero comer manga, senão ele não janta nada. Ah, é? Ah, é, você tá vendo? Vir aqui, se não se encher a barriga com ele, na hora da janta, ó. Você já tá sentindo um cheirinho. Fica dando um migué, tá dando um migué. Manga. Miguel do Bom Festa faz isso. Foi. O Miguel do Bom Festa que faz esse negócio de ficar tratando a visita antes da hora. Eu já vi ele. Chega na hora da comida e não come nada aqui, vagabundo. É verdade. Então, eu que fazia o biscoito, né, senhor? Ah, vamos começar o biscoito? Eu que fazia. Antes eu quero elogiar a sua cozinha, que eu adorei. Enorme. Muito gostosa. É. Com fogão de lenha. E com uma vista bonita. Isso. Muito legal. Então, é eu que fazia o biscoito, mas eu não tenho muita força mais pra amassar. Então você vai pedir ajuda? Ah, então ele tá fazendo pra mim agora. Ele que tá fazendo? Ele tá fazendo. Uhum. Esse é um biscoito de polvilho normal, né? O comum, é isso? Azedo. De polvilho azedo. Tem que ser azedo. Aí a gente coloca um copo de óleo. Aham. Uhum. Na caneca. O polvilho tá aqui, amor. Ah, já tá aí? Tá. Um copo de óleo, né? Antigamente vocês faziam com? Gordura de porco. É. Gordura de porco tá muito caro agora. Tá muito caro? Aí põe um copo de água.
Ah, vai esquentar isso aí? Isso. Ah, tô vendo que você tá botando na leiteira aqui, né? É. Pode esquentar. Copo de óleo. A receita do pessoal aqui, tudo é com leite, sabe? Ah, é? Em vez de ser copo de água. E por que, que a senhora vai fazer com água? Eu, porque eu tenho alergia à lactose. Ah, então quer dizer que dá então, certo com dá água certo também. Dá certo com água, é a mesma coisa. Tá, né? Certo. Dá certo. Vou pôr a panela pra temperar o arroz, vou tirar ela e vou pôr aí, ó, aqui pra ferver. Tem que ferver? Tem que ferver aqui, ó. Uhum. Aí... Enquanto ferve... Enquanto ferve, ele derrete ali, é. Você tá pondo quantas colheres por dia? Eu pus mais, se cresce mais aqui. A receita é de 5 colheres de farinha de milho, mas eu ponho 10, porque eu gosto com mais farinha. Com mais eu farinha? Eu vou mudando a receita, né? Ah, então a senhora é das minhas, eu também vou mudando. Eu vou mudando a receita. É. Aí é, pode pôr na farinha. Pera aí, não, mas deixa eu, quero um de cada vez, senão eu pego aqui. Então, tá. Ele vai botar 10 colheres de farinha. Farinha de milho aqui na água fria. Ah, na água fria. É. Uhum. Pra inchar um pouquinho. Pra, é, porque aí até amassar aqui, a farinha já derreteu. Você pra não tem muito ela, trabalho né? de... Entendi. Geralmente a gente põe aqui. Tá. Quase todo mundo põe aqui, mas eu não gosto de pôr aqui porque dá trabalho amassar. Depois pra amassar, então a senhora já umedece antes? Eu umedece antes. Ah. É, pra ficar... Tá, a colher tá lá no armário. É, pra ficar melhor pra amassar. Fica mais fácil pra amassar. Isso, bem mais fácil. E esse aí? Pode ser medido em copo ou canela, a medida que você quiser, a caneca, né? Aquele óleo dá. Aí 5 canecas dessa. 5 canecas dessa deve dar uns 10 copos do outro, né? Daquele que a senhora mediu o óleo. É quase o meu tamanho do copo. Ah, isso aí? Não é não. Não é não, dona Terezinha. Então é aquela luzinha, né? Eu vou fazer essa medida depois. Tá bom. É 5 copos. Pode ser 5 copos. Tá bom. É. A medida é 5 copos. A medida é 5 copos. 5 copos, bem cheio. Ou 5 xícaras que eles falam, né? Tá. Aqui eu já pus 3. Eu sempre acrescento mais um pouco. Então, ah, então não adianta dar medida, você só faz cada cinco, vez. A minha receita é 1 quilo. É para 1 quilo. Ah, para 1 quilo? É para 1 quilo. Ah, então é mais fácil falar que é 1 quilo, né? Um quilo de polvilho, um copo de óleo, um ovo, uma colher de sal. Sal pode ser a gosto. E, um copo de água ou... Fervendo lá, ou leite. Ou leite, é. E mais ou menos 700 ml de água fria. Pra? Acho que dá. Pra completar depois aqui. Depois. Na farinha ali. Tá. Que seria pra farinha e a senhora já colocou ali, né? É, não sei se deu pra entender muito bem, não. Então, deu, que... mas quem estiver olhando, se quiser fazer, eles voltam o vídeo e tá. Entende. Ah, então, aí essa água fervente, põe aqui. Já ferveu? Já ferveu. Pra escaldar o polvilho. Escaldar o polvilho. Põe lá aqui. Cadê a colher de novo? Escaldar o polvilho. Na hora de amassar, eu mandei amassar, que é pesado pra mim. É muito pesado? Ah, não é muito não, mas a minha força não dá muito bem, não. Uhum. Aí já escaldou, né? Põe uma colher de sal aqui. Depois só 4 canecas de polvilho, aí põe mais um. Opa, nossa, sal, vai... já foi 2, é ó. É uma colher. É que pegou da colher pequena? Ah, e é da grande. É de, é de sopa. É de sopa. É de sopa. Dá pra fazer doce isso? Dá, só que eu não tenho receita não. Dá pra fazer biscoito doce. Ah tá, mas não é a mesma receita só tirar o sal e botar o doce. Não, não é. Vai mais ovo. Vai mais ovo. O Chico falou aí que nesse aí você pode pôr batata doce. Jura? Pode pôr mandioca. Ah é? Pode, porque mais uma vez que você falou? Abóbora, mandioquinha. Mandioca, nhame. Nhame. Nhame, que legal. Ela deu um ali, tá ali na forma ali, ela deu um pra nós. Que tá com mandioca. Isso. E aí, ele fica mais maçudão quando põe é, isso? É, fica tipo pão de queijo. Ah, fica mais pra pão de queijo. É, ele não vai ficar tão seco, vai ficar macio. Quer dizer, se fizer à noite, se fizer de manhã cedo, né? Não dá tempo, você faz. E ela fica fazendo agora tipo uma panquequinha, sabe? Ah, fica mais baixinho. É, como ela não pode comer nada com glúten, nada com leite, as coisas, então ela tá fazendo várias panquequinhas assim, aí ela faz com verdura, legumes. Ah, que legal. É, porque pra diversificar, pra não enjoar só do biscoito sem nada. Então essa aí é a massa base que ela falou. E aí ela acrescenta outras coisas. Ela acrescenta outras coisas de manhã cedo, né? Põe uma verdura, um legume, que alguma legal. Coisa pra ela comer. Uhum. Né? Eu quebrei o ovo aqui, né? Que sempre eu quebro na vasilha. Pra... Ah, já botou o ovo aí já pra quebrei. Garantir, né? É. É das suas galinhas. Essa é. Mistura bem o ovo, né? Eu como eu compro de saco de 25 quilos de polvilho, então... 25 quilos?
Aí eu não me preocupo muito de pôr água demais, que depois se tiver mole eu ponho aí mais. Aí põe mais, né? E a farinha derretida, ó. Com 700 ml de água? É. É mais ou menos, né? É, mais ou menos. Eu já vi que aqui não tem nada muito certo. É que a minha receita sempre eu ponho mais coisas. E isso de colocar mandioca, inhame no biscoito, foi a senhora que inventou ou alguém que falou pra senhora? Ah, foi eu mesmo, né? Porque enjoa de comer só o biscoito. Aí né? A senhora começou a inovar. Só que esse aqui dura até um mês a massa assim na geladeira. Ah, é? É. Mas aí é pra fazer com mistura assim, aí você tem que fazer por 2, 3 dias só, né? Ah, porque aí dura menos, aí né? Aí dura menos. A senhora tá falando na geladeira ou no congelador? Na geladeira. No congelador, será que atura também? Nunca botou. Ah, no congelador estraga a massa, que endurece. Você não tem como enrolar o biscoito depois. Modifica ela, tá. Agora, se você fizer as bolinhas prontas, assim, com batata, ou com mandioca, ou com inhame, aí você pode fazer as bolinhas congelar. Aí sim, pode congelar as bolinhas prontas. Dá. É. Aí pode. E na hora que vai assar, tem que esperar descongelar ou pode colocar direto? Ah, geralmente eu tiro tudo. O forno está esquentando, eu tiro e deixo um pouquinho. A hora que o forno esquenta, põe. Tá. Não tem problema. Não precisa esperar muito, não. Não, não tem problema, não. Aí, tá quase pronto aí. Ué? Eu mesmo amassei. Ah, esqueceu que tava difícil, né? Eu tinha... pouquinho. Ela ficou meio mole, vai ter que pôr um pouco vai mais. Vai ter que pôr polvilho, né? Tá pôr grudando na mão, né? Põe um pouquinho de polvilho, que ficou mole. Se ela estiver grudando na mão, quer dizer que ela não tá boa, né? É, tá muito mole, né? Não enrola. Mas não tem problema refazer aqui, não, que não vai dar diferença no biscoito. Tá certo. Porque a outra base já escaldou, sabe? Uhum. Então, ah, tá, porque esse aí não escaldou, né? Não. E a senhora vai assar no gás ou na lenha? Ali no elétrico, porque o meu fogão de lenha, meu fogão de gás, ele é do antigo, ele... Para assar no fogão de gás, é bom o senhor comentar isso, porque as pessoas vão fazer, né? Ah. É, o fogão a gás tem que ser no máximo de... Mais baixo, né? Não alto. Tem que ser no alto? 280 graus para cima, baixo e no alto. Tem que ser no máximo, então. É, no máximo. Ah. Esse fogão meu tem 180, ele não assa. Não assa. Não assa. E antes de fogo, tem que esquentar ele. Já esquentar ele, já liga ele e vai enrolando. Tá. Até pode ligar lá já, tá? Ele vai enrolar aqui já. Ou vai ligar o elétrico já? É, vai ligar. É o forno da madrinha, ele é 300. 300 graus. Então liga no 300. É. Então pra assar... Ah, embaixo em cima, não é só embaixo também não, já é os dois. Ah, tem dois tem duas resistências. Tem dois do lado de assar. Beleza. Vocês assam no 300 do elétrico. É, 300. Uau. É a temperatura da fornalha antigamente. Pois é. Né? Como aqui não tem a fornalha e hoje tem a tecnologia do forno elétrico. Dá pra gente saber direitinho. É, até quando eu fui comprar, eu queria comprar igual da madrinha. Uhum. Eu não consegui achar, mas eu achei no 320 graus. Legal. Já ficou boa. Ficou ótimo agora. Agora tá bom. Tá boa pra rolar. Ah, é, vou mostrar a carinha dela. É, ela não tá. Tá, beleza. Então, a Penha tava falando que vocês assavam na fornalha antes, né? Isso. Como é que vocês sabiam a temperatura que estava boa para assar biscoito de polvilho? Ah, sempre. Quando jogava uma folhinha de bananeira, assim, ela enrolava, só não queimava, estava bom. Tá, estava bom para biscoito, né? É, para biscoito. Mas para bolo é outra temperatura, pra né? Para bolo é outra temperatura, mais baixo. Né? Mais baixo. É, até no entanto ali no forno elétrico ele tem que deixar no... No mais baixo. 180. 180. Né? É. Para pão também mais baixo. Para pão também mais baixo. Então a temperatura do biscoito na fornalha, joga uma folha de bananeira verde, ela tem que... pode queimar, não pode queimar, ela vai enrugar e marronzar, mas não vai queimar. Não vai queimar. Se pegar fogo, tá muito quente. Ah, tá muito quente. Eu acertei umas duas vezes que nós perdi um fornalho de biscoito, que jogou lá queimava. Uh-huh. Esse aí, sua mãe, essa Pen também sabe, né, Pen? Aham, o pai sabe. Da fornalha. Pronto, agora é só enrolar e vou passar. Mas é rápido, né? É rápido. Aí assim... Guarda na geladeira, o senhor pega que a massa e põe no saquinho. Uhum. Aí depois é só, na hora de fazer, vai tirando os pelotas fazendo. Então a senhora vai guardar uma parte agora? Eu vou guardar para embaçar tudo, né? Embaçar tudo. Aí vou guardar e depois aí faz assim. Aí nessa base aqui que o senhor põe. Aí eu cozinho, porque tá na geladeira mesmo, eu cozinho as batatas, pô, tiro a porção que eu vou assar. Uhum. Pra mim ou pra família que tá junto, aí eu ponho batatinha. Nessa hora? Nessa, é.
Depois de pronto, sim. Depois de pronto. Aí eu já fiz com batata doce, com inhame. E ontem a gente fez com mandioca, eu e gostei muito com mandioca. Tentei com papinha, ela gostou também. Mandioca que e queijo ralado. Olha só. Pode pôr queijo ralado também. Queijo ralado dá certo. Então, o queijo ralado, pra quem pode com queijo, pode pôr. Pode pôr. Pode até no biscoito. Pode botar uns pedacinhos de torresmo aí, não pode? A carne moída eu já faço com carne moída. Já fez? Ah, já, eu adoro. Olha só. Não gosto coisa. Muito, não, mas eu gosto com carne moída. Quanta coisa que dá aí pra eu fazer. Faço com carne moída, eu faço as pelotinhas assim, abre, põe um pouquinho de carne moída. Enrola de novo dentro. E põe assim. É. Tá. Porque se pôr direto na massa, acho que não fica muito bom, né? É, pode espalhar e sair pra fora, né? É. E a forma que a senhora dá, tem diferença ou não? Por exemplo, faz essas rolinho ou bolinha? É, o rolinho ele assa mais rápido. Agora a bolinha já fica bem grande, assim, demora mais passar. Eu não sei também, né? O rolinho assa melhor. É que o formato de biscoito é assim sempre, né? A vida inteira, né? Ah, é? Então a gente faz de bolinha quando a gente põe mistura. Uh-huh. Ou se a massa quiser uma massa mais mole também, a gente faz de bolinha, porque aí não tem como enrolar. Sim. Porque a massa, quando o polvilho é meio ruim, a gente faz mais mole e cresce mais, né, pai? E cresce mais. Aí é... A forma não precisa untar. Não, porque já tem o óleo do biscoito, né? Aham. Uh-huh. É. A senhora coloca um pra cada lado, né? É pra... É pra não grudar melhor, muito, né? Pra não grudar a ponta, é. Né? É. Mas pode pôr retinho também, não tem problema. Uhum. Dona Terezinha, isso aí a senhora fazia ajudando sua mãe? A minha mãe fazia de vez em quando tinha festa, né? Isso era mais quando tinha festa? É, eu peguei essa receita mesmo. Aqui, tinha uma senhora aqui, Dona Leontina, senhora de idade já, ou mulher esperta. Essa aí faz pra vender, biscoito. Uhum. Aí ela passou a receita pra mim. Sei. Só que com leite, né? E eu faço sem. Faz sem, né? Sem leite. Mas o da sua mãe, só não lembra como era? Se era igual a esse, era diferente? Ah, era um pouco diferente, porque eles tacavam bastante farinha, né? Não era igual vocês no primeiro farinha, mas... Eles colocavam mais farinha mais de milho? Mais farinha. De milho? É, de milho. E... Mas a base eu acho que era a mesma. Aham. Uhum. Com banha de porco, né, daí? Com banha de porco. E cresce igual banha de porco? Com a banha de porco ela fica mais macia, biscoito. Mais macio? Bem melhor. Melhor? É. E sabe aqueles biscoitos de polvilho que faz... Crocante mesmo? Aquele é só o polvilho, sem farinha, sem nada e mais óleo. E mais óleo. É. Aí é molinho, né? Aí você põe num saquinho desse e espreme assim as bolinhas, né? Ah, foi no saquinho. Aí não dá pra rolar, é bem mole é mesmo. É mais mole a massa. Isso. Não dá pra rolar aquele lá. Aquele é só polvilho com água e... Sei. Mas não põe farinha. Não põe ovo também? Ovo vai, né? Ovo acho que vai, né? Que esse quilo, só que vai, né? Vai. Eu ainda não fiz daquele lá pra mim não, porque eu não tinha chegado daquele lá. É. Mas a senhora gosta de sustância, né? É que é pra tomar café, né? Então, uhum. Aí agora já vai pro forno. Opa. Como meu forno já tá meio velhinho, já tá faltando uma latinha aqui, ele demora mais, era 12 minutos. Tava escapando, né? É, aí já tá folgado, tá soltando ar, ele demora, tá demorando quase 20 minutos. Era 12? Era 12 minutos. Mas ele tá velho, ele tá ficando. É, tá saindo ar. Tá? Sei, então, sei. Mas ainda é 20 minutos, agora tá assado. 20 minutos tá assado? Tá assado. Não precisa nem abrir antes pra ver se tá bom? Não, nem pode mesmo, tem que entrar ar. Ah, não pode? Não, né? Aqui tem a luz, né? Se a gente tiver escuro, né? Tá. Aí dá pra ver. Então não pode ficar abrindo pra ver se tá bom? Não, não pode, porque senão entra ar. Tá, beleza. Tá. Então vamos esperar, né? É. Beleza. Agora só nós vamos fazer uma jantinha. Então, arroz, se temperar, por favor. Aqui o arroz mais ele que faz. Ele que faz? Ele gosta de fazer o arroz, pra ficar do jeito dele. Ah, tá. Fica mais gostoso mesmo? Soltinho, igual do arroz soltinho. E eu já gosto do arroz mais molinho, eu erro a água de propósito. Então, vou fazer. Deixa com ele, né? É, que isso, mano. Vamos ver como é que o seu Antônio faz o arroz. Você quer fazer na panela de ferro? Você dá pra esquentar. Vai fazer na de ferro? Vai fazer. Então, eu já vi que vocês botaram o arroz aqui, já lavou, né? Já lavou. Tem que lavar antes. É, o arroz eu sei de lavar porque o... Pra inchar um pouquinho o grão? É, porque o arroz é limpo. Mas quem vai lá na máquina vê, não é limpo o arroz. O senhor já foi ver na máquina? Eu andei muito na máquina de arroz, ainda não conheço. Então o senhor prefere lavar? Ah, prefiro lavar. Tá então bom. Eu vou lavar antes, então.
Eu acho que lavado muito antes, ele fica quebradinho. É lavar para fazer. Tem que lavar. Opa, eu demorei para fazer, agora eu estou fazendo as coisas. E escuí, sempre dá uma escuída. Porque mesmo no pacote, vem arame. Ah, eu já vi arame, pedacinho de pau, né? Quantas vezes eu tirei? É. Mesmo pacotado, acontece, porque acontece. Os caras lá não passam batido, porque não vê, né? É muita quantidade, né? A máquina está rodando, passa por meio e ninguém vê. Tá certo. Então é... Então tem que cuidar, porque o perigo é engasgar, né? É verdade. É. Cai na comida e não percebe, aí a pessoa para óleo, né? Tá tudo pra lá. Eu sei que é fogão. Eu tinha o fogão de lenha. Ah, porque o fogão de lenha é armário, né, da senhora? É. Quando não tá usando, né? É armário. Fazer com o óleo, né? Passa aqui. Mas com o óleo, o brinco tá pouquinho. Aí o brinco eu deixo pra fritar ovo, fazer com o ovo. Aí eu adoro a cor com o brinco. O senhor coloca um alho aí, seu Antônio? Coloco. Vou colocar um alho também. Sal com alho ou é só? Sal com alho. É um tempero pronto. Vocês compram ou não? Tempero? Acabei de fazer agora há pouco. É? É que chegou, tinha acabado de fazer. O senhor soca no pilão? Soca ou no pilão. No pilão. Olha o pilão aqui. Ah, esse aqui que é o pilão? É. Ah, que é isso? É metal? É um metal ali. É ferro. Não, é bronze. Esse, esse aqui é um bronze. Bronze. Esse era daqueles vídeos de poste antigamente. Ah, é? Hoje não tem mais esse aqui, mas antigamente tinha esse aqui. Aí eu cortei, aí eu tirei o pé. Sei. Esse aqui é um sino. É um sino. É um sino. Aqui. Aqui não. Ah, ele canta. Top. Mas você tem que segurar. Tem que segurar. Tem que segurar embaixo, ó. É. Tá, ele é um... Quando ele tá garchinho, ele faz mais largo ao cinto. Sim, é, porque você tá segurando. Tem que segurar, tira um pouco do som. Aí. Quanto de arroz você põe ali? Quase duas. Quase duas. Vocês combinam bem na cozinha, então? Combina. Trabalha junto. Trabalha junto? Que bom. Eu tenho um pouco de inveja de vocês. Que tem gente que me expulsa da cozinha. Já é boa, né? Claro. É que é. Nós trabalhamos junto, porque nós dois. Parabéns. Vai pra roça, que assim, tem que ir os dois juntos. Então a cozinha também é os dois juntos, né? Aham. É na roça e na cozinha junto. Que criatura, tá bom. Vai. Pra fechar. Aqui na cozinha eu fazia a mesma coisa. É? Eu cozinhava a mesma quantia, mesmo jeito. Você está esquentando água já lá, não? Já. Não, está esquentando panela ali, viu? Esquentando panela para pôr o óleo. Cadê a água? Ah, vou por dois. A água está pronta lá? Tem um pouquinho mais, se não der, é pra você ir mesmo. Ô, dona Terezinha, essa banha de porco aqui, a senhora compra? Essa aqui foi o vizinho que deu. O vizinho que deu. Ele matar um de Natal. Uh-huh. Eu falei, ah, o senhor não vende pedaço pra mim? Aí ele falou, ah, não, esse aqui não é pra vender, mas eu te dou um pedaço. Ô, aí quando presentão, eu vi no outro dia, bom, hein? 2 quilos de banho. Nossa. E, assim, presentão. A gente comeu o torresmo e guardei a gordura. A quantidade é 68, né? É, 68 que é. Dá um pouquinho. Isso aí é abobrinha? É abobrinha que eu trouxe lá do São Miguel. Ah, do Miguel? É, deu pra 2 vezes a abobrinha dele. Ah, é aquela. Eu conheço a abobrinha. É, já foi apresentado pro senhor. Já foi? Já apresenta refogado. É. Né? O homem falava abobrinha, colheu a abobrinha, deu a abobrinha e nós vamos comer a abobrinha. Pois é. Né, São Miguel? É. É. E aí, você vai tampar? Não, agora não. Não precisa tampar. Não. Legal. É secando, uhum. Aí você vai, precisa mais água, joga um pouquinho e aí abafa. Abafa, né? Abafa. E aí deixa uns minutinhos ali, chegando, né? É. Beleza. Ô, dona Terezinha, a senhora marcou no relógio isso aqui? Não? Ah, tá, tem uma hora ali. Abafar só na caldeira. Tá certo.
panela de pressão e caldinho de barra. Que aí não tem como. Ô, seu Miguel, eu escutei que você tá falando de mim. Pode falar o que é, Penha. Ele falou que você tá preocupada com o biscoito. Eu não. Ele que devia ficar preocupado. Olha, lembrando o relógio. Não, sabe por quê? Porque biscoito tampa mais ainda, biscoito de coco. Você não pode comer muito biscoito, você não come nada do arroz. Eu não posso comer, né? Olha quem fala. Porque você vai comer, então dá uma de migué, você vai dançar. Dá uma de migué, né? É, vai dar uma de migué, aí vocês vão dançar. Vou dançar, então. Esse fogão não foi nem fumaça, viu? Eu tô vendo. Não vai não, nem fumaça. Quem que fez o fogão? Vocês? Ele. É? O senhor Antônio falou que a senhora ajudou de pedreiro aqui também na casa, não é verdade? Ah, eu ajudo em tudo na roça. Você vai fazer uma casa, eu tô ajudando. Não tô aguentando mais, mas ajudo. Mas já ajudou muito, né? Ah, até agora tá ajudando. Que legal. Hoje ela não tá aguentando muito, mas ajudou bastante. É, ajuda, ajuda o quanto pode, né? É, pode, não tem como, né? Isso aí é o que? É o feijão? Feijão. Feijão vai esquentar, né? Vai esquentar aí, porque tá... Vou mexer. O senhor planta um feijãozinho de vez em quando? Aqui não? Aqui eu não cheguei a plantar. Plantei um ano passado, mas saiu fraco. Saiu fraco aqui. Agora na chácara de lá, na outra eu plantava. Aham. Uhum. Lá cheguei com 3 sacos de feijão. Mentinho do reino branco aqui. E aí? Já tá mole, bobinha. Rapidinho. Tá boa, né? Já. Tá pronto. Dá pra comer cru isso aí? Dá. Vou só dar uma refogadinha. Essa bobinha do seu Miguel tá muito boa. Verdinha. E aqui é o jiló. Ah, jiló. Só descasca o jiló? Para fazer refogado eu gosto, para fritar não, mas para refogar eu gosto, fica mais macio. Fica mais macio, né? Aí fica, não fica duro, né? Esse por cima assim, tá? Às vezes quando não tá amarelo assim, eu deixo as fitinhas dele. Aham, mas ele tá mais velho, né? Ele tá meio velho já. Faz dias que está na geladeira, né? Olha lá quem fala de mim. Quem fala de mim, mas que tá mais curioso, olha lá. Ele cresceu já. É, cresceu. Amarelo. Mas faltam 5 minutos ainda, eu acho. Falta? Falta. 5 minutos ainda. O meu relógio na cabeça fala que falta 5. Falta 5. Então tá certo. Olha, você marcou bem. Eu tenho relógio na cabeça. Tem? Olha que bom. E mesmo conversando, fazendo essas coisas, eu sei mais ou menos. Sabe? Olha que legal. Antigamente a gente olhava só pelo, a hora pelo sol. Pelo né? Sol, né? É, eu não sei muito bem olhar assim não. Mas ah, mas quem não tinha relógio sabia, né? Sabia. É. Ela olhava pelo sol. Pela sombra, quando estava pela sombra. É, também pela sombra, né? Meio dia eu sabia, né? Porque a gente tá pisando em cima daquela sombra, né? Na cabeça. Pois é, mas no inverno não dá certo isso, porque o sol deita, né? É, muda. Muda um pouquinho, né? Olhar, né? Porque às vezes tem um companheiro ali dentro, né? Ainda. Desce a abobrinha pra nós que tá pronto, eu acho. Coloca, tira ela da chapa. É. As misturas tá pronta, jiló. Não, jiló não. A carne, a abobrinha tá pronta. Uma parte de jiló. O Chico vai comer jiló e deixar a carne vermelha. Eu vou. Olha, na roça, você sabe que eu prefiro jiló? Eu adoro jiló frito na marmita e a carne não roda. Assim. Ah, é? Não consigo. Quando a senhora tá trabalhando assim na roça? Quando eu vou na roça, assim, não gosto. É jiló que eu levo na marmita. Jiló ou chuchu. Que legal. Mas a carne não consigo comer assim na marmita. Porque tá fria. É, parece tão gostoso. Ah, é porque tá fria também. Não é gostoso. Eleva o ovo, a marmita, também não gosta nem de ovo. Quando eu levava na marmita pra ganhar café, eu levava era salada de repolho, a selga. Eu chegava lá no meio da roça, lá, você catava um limão, limão, sabe? Exprimia. Exprimia, assim. Nossa, aí você comia aquele arroz gelado com gosto. É. Não precisava ter as coisas, mas aí já sentava as mulheres lá, né?
a comadre, a Lúcia, a Angelita. Aí nós dividíamos as misturas. Ah, trocava as misturas. Trocava. Né? E muitas vezes a comadre Lúcia levava ovo batido com farinha de milho e almeirão, assim, sabe? E era uma comida tão gostosa, não precisava de carne. É. Né? Eu falava pra ela assim, nossa, aqui que é o dia que a gente passa mais gostoso quando a gente divide aqui. Uma comida gelada, mas uma comida gostosa, né? Uma comida boa. E também porque é comida dos outros, né? É, aham. Dos outros é sempre mais interessante. E a Angelita, ela levava sopinha de macarrão, ela levava um macarrão. Macarrão branco, sabe? Levava sopa? É, um macarrão só que sem a água, né? Ah, tá. Sabe, assim, um macarrão branco, assim, bem cozidinho. Levava com uns legumes, com algumas coisas, ela levava. Tá certo. Era uma delícia. Tá quase na hora lá. Vai lá olhar. Dona Terezinha, acho que falta um minuto ali, viu? Falta. Daqui a pouco. Tá bonito lá. Tá bonito? Tá. Olha lá, vou lá. Não, ele cresceu pra caramba. Acende a luz aqui dele. Eu não sei onde é a luz, não vou nem mexer. É o de cima. É o de cima? É. Nossa, parece de verdade, olha lá. Não é mentira, não. Não, de verdade é aqueles comprados, né? É, da padaria. Da padaria. Né? Isso. E nem o da padaria, a rabinha não pode comer, Chico. É, porque tem lactose, né? Não, porque lá na fábrica, né? Na mesma máquina que assa pode, trigo. É, que assa, que amassa. Entendi. Ela não pode. Passa mal, né? Nossa, mas a senhora tá fazendo um monte de comida gostosa hoje, viu? Não é, né? Vocês comem simples, isso, né? Normalmente? É, giló sim, giló, tomate, repolho, essas coisas. Nós comemos mais essas coisas. Mas é essa comida que é boa. É. Abobrinha. É. Tô abafar agora. Esse aqui eu não pôr nem cebola. Quando tem cebolinha de cheiro, eu ponho, mas eu não tô tendo cebolinha. Não, mas já tem sal com alho aí, né? Tem sal com alho. É. Quem que é? Filho seu? É, a menina. Ah, é a Gorete? É. Ela tá trabalhando hoje já. Começou hoje, das férias. Ah, voltou das férias. Acho que nem compensa, né? Deixa depois. Né? Nossa, tem bastante, né? É, eu vou levar é indigestivo pra mim. Pode ir. Nossa, você é com a moleza. Ai, que bom, sai. Tá bom, tá bom. Tudo bem? Boa tarde, Gorete. Gorete, boa tarde. Boa tarde, boa tarde. Ela não escutou. Vem, amor. Ai, vai dar uma boa. Isso aqui abraça a peita quando chega. Dá com o tio. Oi. Tudo bom? Depois eu abraço você. Nossa, eu tô maior que eu já, meu pai do céu. Essa é outra mesmo. Oi, boa tarde. Linda. É, amor. Tudo bom? Tudo bem, tio. É. Depois eu dou um abraço, que agora eu tô com a cama. É, eu ia falar. Começa a ficar empolgado, que chegou gente. Ah, já tá no ponto, já tá assado. É agora, né? É. Ele fica brilhantinho, né? Quando fica tá moreninho. Moreninho. O meu forno não tá desligando mais aqui. Então tem que desligar na tomada. Tem que tirar, né, do forno ou pode deixar? É, pra ficar sequinho é bom deixar um pouquinho. Ah, uns 5 minutos? Não, menos, né? Menos até. Mas como se já estiver queimando, esse aqui já tá queimando. Ah, esse tá queimando. É, porque já passou, né? Já passou. Um pouquinho mais conversando, aí passou do ponto. Mal queimadinho é gostoso também, né? É, não é ruim, não. Já passou do ponto. Nossa, esse cresceu bem, parece. Isso, aí. Ficou bonitinho, né? Nossa, tá lindo. Separar, né? Porque quando tá quentinho fica melhor. Isso pode comer quente, não? Pode, é mais gostoso, né? É mais gostoso quente. É mais gostoso, se eu quiser experimentar, pode comer. Olha lá, Miguel, pode vir aqui. Hein? O Miguel não tá se aguentando lá. Vem, pega o quente. Vem pegar, olha lá. Ele já falou também. Parece o Ayrton Senna. Ah, isso aqui é uma delícia, rapaz. Você vê lá. Você não pode comer, mas eu posso. Come por mim, Miguel, vai. Beleza, rapaz. Tá bom? Mas você não vai comer, não. Sabe mais janta. Não, não cabe janta. Eu vou levar pra casa. Ah, você vai levar? Vou passar uma forma pra vocês levar. Come bastante, sobra janta pra nós. É, deixa ele entupir de biscoito, né? É. Tem um time, né, Chico? Oi? Mas tem um time comendo? Pode.
Não sei se eu quero comer isso agora com essa janta maravilhosa que ela tá preparando. Você alimenta um, hein? Depois o Miguel já tá secando, falando que não posso comer. Não, eu vou experimentar assim. Você filma eu? Filma. Então vai. Eu vou comer um pedacinho só. Vamos comer só um pedacinho. Nossa, olha que crocante, gente. Você fala para Alexandrina fazer lá naquele forno dela essa receita. Nossa, gente, eu tenho que fazer esse negócio. É muito bom na Tesinha. É bom? Nossa. Como de salgado? Não. Você achou que o salgado não dava para muito? Aqui ficou com um pouquinho. Mas é, tá salgadinho. Tá salgadinho, assim. É. Para quem toma uma bebida, é bom isso aqui. Obrigado. Valeu. Olha, gente, passa na sua casa, tá uma delícia, vocês vão adorar. Ó, lembra que a temperatura 300 graus, pré-aquece o forno, senão acho que não fica, né, dona Teresa? Já, pode estar enrolando o fogo e já está aquecendo. Tem que aquecer enquanto está enrolando. Tanto no fogão a gás, como se for assar fogão a gás. Fogão a gás mais logo ainda, tem que ir, mais antes ainda, né? Legal. Obrigado, Penha. Tu vai querer experimentar, não? Não. Não? Não, não. Você não quer perder a janta, né? Não, senão não como de lá. Então, o Giló tá pronto? O Giló tá pronto? Já tá pronto. Só pôs água ou ele soltou água? Ele tava fritando, que o fogo tava alto, aí eu pinguei um pouquinho de água. Ah, só fritou um pouco. Botou um pouquinho aí de água. Aí se pôr no fogo baixinho, não precisa pôr água não. Uhum. Mas como tava fogo alto, fogo ele alto, começou pinguei, a queimar, né? Queimava. Legal. O arroz tá pronto. Então, dona Terezinha, o que você vai fazer agora? É aquele de panqueca, falando? É. Então, aí nós põe um tantinho de... A quantia que a gente dá para nós dois que eu faço, né? Mas quando tem mais gente, põe mais, né? Aí eu ponho... Então, o que é? Uma panqueca usando a massa... É, usando a massa do polvilho. Do biscoito de polvilho, aí eu ponho as duas colheres de fubá, né? Duas, tá bom? Nossa, bastante, né? Duas colheres. Aí eu ponho... Tempero um pouquinho de água, né? Aham. E faz aquele caldinho, gente. E uma massa bem aí, depois só despejar na frigideira e fritar. Com um pouquinho de óleo. Ela tem que estar untada, não tem? Se eu fizer, às vezes nem põe nessa frigideira preta, nem precisa. Ah, na frigideira. Mas às vezes eu ponho um fiozinho de azeite. Tá. Pra evitar que prega. Pra evitar que prega, né? Fica mais ou menos a consistência da panqueca ou fica um pouquinho mais... Ah, ela fica assim, não é igual a panqueca fica sequinha, né? Não, mas não. Aí, nessa hora aí. É, mais molinho um pouquinho pra poder mais despejar. É, eu tô deixando grosso pra poder me desgaiar. Ela fica mais mole um pouco. Então essa receita é muito versátil, né? Porque faz a base, você faz isso aqui, você faz com mandioca, você faz com batata, você faz com batata doce, vai com inhame, né? E agora o fubá. E com queijo, né? Com fubá também. Qualquer queijo dá certo aí? Eu faço com mussarela, mas qualquer coisa, qualquer queijo dá certo, só ralar ele, né? Uhum. No meio dá certo. Espalhar bem ele, né? É. E agora põe na frigideira e assa. A frigideira bem aquecida, né? É, bem aquecida. Não pode pôr mais ralo um pouquinho ainda. Vai ficar mesmo tipo da... Você pode fazer, sem o fubá é para ela ficar firminha. Sim. Porque sem o fubá ela fica... Você sabe aquele grude que faz para pregar papel que a gente fazia para dar Santa Cruz? Uh-huh. Volta Santa Cruz de novo. Aquela cola, né? É, mas aquela era com farinha de trigo, não, né? Não, era com polvilho que a gente fazia. Ah, vocês faziam com polvilho. E fazia o grude que tá. Eles falavam, né? Uh-huh. É, até agora a gente fez uma casinha veio de caixa de leite, você viu, Tempê? Uh-huh. Fez tudo com grude porque gastava muita cola. Aham, uh-huh. Então, pegou com polvilho. Aí se você fazer... Vai ficar daquele jeito. Fica. Aí com fubá não fica. Perdiceiro. Põe a panela no fogão de lenha para não esfriar e depois você tira. Um pouquinho de óleo. Vou pegar azeite. Essa frigideira é de tefal, não é? Ah, eu acho que é, né? Não, ela tem uma pele meu, em cima. É preta, né? O meu genro gosta de fazer muita tapioca, essas coisas, então eu comprei para ir fazer, né? Aí essa aqui é bom que não gruda. Eu acho que é mesmo de tefal. É. Eu uso beijar de fora para dentro. Como? Assim. Ah, entendi. Porque se eu despejar aqui, dá trabalho pra chegar nas laterais. Pra chegar na lateral. Tá. Aí se eu despejar de fora pra dentro, aí ela, não, ela vem enxergando, né? Vem chegando pro meio. Porque o meio é mais baixo. É. Aí nossa, só igualar, né? É verdade.
Será que eu nunca pensei nisso? Que aí, senão o meio fica grosso e o lateral fininho. É verdade. Aí assim é. Ficou bom. Olha o truque. Pronto. Agora só espera assar. E a senhora sabe virar assim? Ah, não. Ele vira. Eu não. Não consigo. Seu Antônio vira? Ele vira. Eu gosto de virar também. Não consigo. Isso aí assa um instantinho, né? É rápido. E ela não vai crescer igual um biscoito de polvilho, né? Não. Já põe o fubá pra isso mesmo, porque o fubá não cresce. É mesmo. Pra não crescer mesmo, né? É. Ah, ela dá umas bolhas. É, tipo tá assando. A senhora, pelo visto, gosta de cozinha, hein? Eu gosto mais de cozinhar que lavar louça. Mas, é. Eu gosto dos dois. Eu só não gosto de lavar panela, aquela craquenta de... E é ruim, né? É, essa eu não gosto. Aí já soltou, tá vendo? A senhora vai fechar com carne, hein? Botar carne aí? A ideia? Eu vou pôr um pouquinho de carne no meio, porque eu falei pra ela, ela vai ficar com vontade, a Penha. A Penha gosta de... Falar, pai, fica com vontade. Ah, tô achando grávida. Não, não é isso, mas fica com vontade. A Penha é cheia de truque, de falar que vem aqui pra você tomar minha limonada, que não faz limonada igual da madrinha. Ela vem pra comer minha salada de tomate, que ela não faz igual da madrinha. Ela dá uma cantada, né? É. Não, não sei se é verdade. Todo mundo fala, até o genro dela, que ela é sogra, né? É. Fala do tomate dela. O tomate? O tomate. A salada de tomate dela não tem quem faça. O que, que tem? Azeite, sal e limão? Ela, ah, cebola. Ela faz uma coisa com a cebola antes. Antes? Ela faz, é. Que antes. Que é? Dá... Não, eu ponho sal, né? Ela deixa curtindo. Ah. Depois de misturar no tomate, aí ela macia, né? É macia. Aí a senhora lava ela. Não. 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 É, já é o sal da salada daí. Salada já é. Agora a limonada. Aí vai virar. Opa. Eita. Ainda bem que deu certo, hein? Quase que escapou. Filmei. Filmou, Chico? Filmei. Tô filmando. Deixa eu pôr a carne no meio agora. Não, deixa eu pôr no esquentar aí. Aí tem, ó. Aí você... Eu tô pondo, eu tô dando a pente no meu. Eu tô olhando que você então, pode lá, madrinha. Você põe assim, ó. Põe na metade, você dobra, sabe? Mas, opa, quieta, né? Aí você põe, pode pôr o que você quiser aqui dentro, de preferência. Às vezes você põe um queijinho de... Assim, beleza também, né? Você põe o queijo antes, fica melhor, né? Ô, Pê, você tem que vir filmar as receitas dela depois pro seu canal, viu? Vou filmar. Porque ela é boa pra passar a receita. Ela é. Ela explica tudinho, ela não esconde nem meu segredo. Não, não pode. Ela gosta de mostrar como tem que faz. É. Tem que fazer, ensinar a fazer pra ficar bom, né? Eu gosto também. É. Ensinar tudo. Eu também acho que se a gente come e acha gostoso, a gente tem que passar pros outros. Passar pros outros, isso aí. Parabéns. Ele não é tão uma delícia, como se faz, mas é um mata-fome, né? Não, isso, eu já tô louco pra comer isso aí também. É que tem tanta coisa boa hoje que vai ser difícil escolher. Eu sou tanta vontade de comer pastel, eu não sei fazer essas massas. Sei. Né? De arroz, essas coisas, não sei fazer. Aí eu faço aqui, mata a vontade de comer pastel. Isso aí parece. É. Engana. Se eu ponho a carne em batatinha, essas coisas, fica a mesma coisa que pastel. Uh-huh. Engana, né? Não é igual, mas. Pronto aí. Que legal. Tá pronta a panqueca. Prontinha. Aí vem. Vem, tá pronta a sua panqueca. Ai, meu pai. Você vai comer isso aí? Vou, tem que comer. Agora que pediu, né? Dá um pedaço, tá? Não precisa comer mais. É, não. Dá. Será que alguém. Quem vai jantar, né? Comendo isso antes? Nossa, ele é meio... cheiro, né? Olha o cheiro delicioso. Você sabe o que ela falou? Que quando ela tem vontade de comer pastel, ela faz isso. Ah, é que ela não pode. Engana bem, é. Porque ela não sabe fazer pastel, né? E hoje o que está acontecendo é muita criança tendo intolerância ao glúten, à farinha de trigo e à lactose. Então quer dizer que já é uma opção para alguém. É uma opção legal, né? Para a criança, né? Porque hoje é a dificuldade nossa hoje, né? Tanto no açúcar quanto criança diabética, né? Quanto criança assim também celíaca, né? Que eles falam, né? É, celíaca. Então. Vamos lá. A senhora ia falar alguma coisa, dona Terezinha? Não. Não. Eu sei fazer o pastel de. Farinha de milho eu faço. Ah, a senhora. Mas é no. De farinha de arroz, pra ficar igual aquele pastelão de trigo. Ah, é, porque é a por causa do trigo, agora que eu tô lembrando, então, é. Então eu tenho pode. Vontade de comer daquele. Ah, entendi. Tá certo, é. Aí vai tirar o arroz da panela, agora é pronto. Vou tirar. Ué, mas vai tirar o arroz da panela? Eu gosto de tirar, porque por ela fica mais soltinha e né, se sobrar pra outra hora já tá. Tá já certo. Tá aquela rapa grudada, né? É que essa panela é tão bonita. É.
Eu tinha uma igualzinha essa aí. Com cabo de metal também. Essa aqui acabou, o original dela, eu fui outro. É isso mesmo. Esse foi outro, porque a... Ó, gente, o arroz ficou... Tem gente que fala arroz ficou de assoprar, né? É, assoprar. Você não tem que pedir colher. Aqui já tem a colher para mim. Já me respondo com as colheres. É, eu também. Render mais, né? Gente, aqui também é um problema, porque olha a diversidade de comida que tem. Arroz, abobrinha, jiló. É carne de porco isso? É lombo. O lombo de porco? Eu como lombo, porque não tem muita gordura. Aham. Uhum. Porque devido ao problema dele, tem colesterol, o lombo não tem gordura. Sim. É quase igual ao... O peito, né? Sim, é bem sequinho. Então é um problema, porque eu não estou com muita fome. Então eu estou com sou obrigada a comer. Depois de duas pamonhas em casa, já comi. Eu não comi, eu comi meia pamonha, Miguel. Ah, vocês fizeram pamonha hoje, Miguel? Não, é de ontem, né? Foi ontem, não foi sábado, né? Pamonha tá velha já. Ah, esqueci a abobrinha, mas só isso comigo? Eu falei um pouco fome. E foi só, vai só fazer a... Só pra não fazer de cedo. Só pra não fazer de cedo. Não, não, eu tô com vontade de comer esse tanto aqui. Se eu comer mais que isso, aí é ruim. Né? Eu também não como muito, não. É um pratinho. Gente, esse giló tá um sonho, mano. Tá muito bom, Pedro. Tá docinho, tá doce. Não tá nem amargo, né? A babinha tá maravilhosa. Babinha do Miguel. Não, esse é o tipo da comida que eu já sabia que estava bom antes de experimentar. Ah, é? Pelo cheiro a gente sabe. É que bom. Gente, obrigado. Obrigado, senhor Antônio. Obrigado, dona Terezinha. Obrigado, prazer, senhor, por estar aqui comendo com vocês. Eu fiquei feliz. Bem, obrigado. De mostrar as coisas para o pessoal, ensinar para o pai também, né? É muito bom comer essa comida simples com vocês. Né? É nóis. Legal, obrigado, secretária. Ah, você não vai comer, né, Gorete? Não. Então você fica aí até quando você aguentar. Ah, então, se você quiser, eu fico aqui. Vamos pegar, né?